O que é a última coisa que falta acontecer antes da volta de Jesus? A resposta a essa pergunta é simples, mas precisa de uma boa explicação que eu quero fornecer a você com base numa reflexão bíblica e lógica, que eu quero fazer de uma forma bem resumida para que ninguém venha se cansar desse assunto. Qual é a última coisa que falta acontecer antes da volta de Jesus? Sabe qual é? É alguém acertar a data. É só isso que falta. Porque se nós formos olhar cuidadosamente o cumprimento das profecias, os sinais que já foram enviados, não tem nada de novo acontecendo. Porém, tem algo muito importante que você precisa entender antes de querer adivinhar a data da volta de Jesus. Eu tenho três coisas que eu julgo importantíssimas, que eu vou compartilhar com você nesse vídeo, referente a esse tema, a volta de Jesus e os sinais. Inclusive, vou falar sobre este último grande sinal. A primeira coisa que eu preciso te dizer é que quando Jesus tratou desse tema sobre o tempo da sua volta, uma coisa ele destacou, ele deixou bem claro, e isso foi registrado pelo evangelista Mateus no capítulo 24, versículo 4. Acautelai-vos, que ninguém vos engane. A tradução da Bíblia King James diz assim: então Jesus lhes revelou, cuidado que ninguém vos seduza. Eu até acho essa tradução mais interessante porque fala de algo que é mais comum quando o assunto é fé, religião. O engano hoje é muito mais por meio da sedução. Por quê? A sedução induz a pessoa a se deleitar numa mentira. Pois esta o seduz porque é mais confortável. E a cada dia o assunto vai se tornando mais amplo. Eu não sei se você sabe, mas hoje já existe três categorias de crentes que esperam pela volta de Jesus com suas visões de como será. São os pré-tribulacionistas, mesotribulacionistas e os pós-tribulacionistas. O que significa isso? Há um pensamento que a grande tribulação vai durar 7 anos. Então tem aqueles que creem no pré-tribulacionismo. Essa é uma visão que defende que a volta de Cristo se divide em duas etapas. A primeira secretamente para buscar a igreja. E a segunda em glória, sendo visível a todos aqueles que ficaram após o período da grande tribulação. Existe também o pensamento dos mesotribulacionistas, que defendem a ideia de que a igreja será arrebatada no meio da grande tribulação, ou seja, haveria 3 anos e meio de paz e 3 anos e meio de muita dificuldade. Os mesotribulacionistas defendem que Jesus viria buscar a sua igreja imediatamente após os 3 anos e meio de paz terminarem. E existe o pensamento dos pós-tribulacionistas, que defendem a ideia de que o arrebatamento e a segunda vinda de Cristo tratam-se de um único evento que ocorreria após o período de grande tribulação. Nessa interpretação, a igreja passaria pela grande tribulação e não precisaria necessariamente ser 7 anos. Os principais argumentos dos pós-tribulacionistas se baseiam no sermão escatológico nos evangelhos de Mateus 24, Marcos 13 e Lucas 21, que dizem que Jesus só voltaria após o período de grande tribulação. Na segunda carta aos Tessalonicenses, capítulo 2, verso 3, o apóstolo Paulo afirma que antes de Cristo voltar, o anticristo se manifestará. Na segunda carta de Pedro, no capítulo 3, o apóstolo Pedro também descreve a vinda de Cristo como um evento único. No livro do Apocalipse, em nenhum momento é mencionado
duas fases da volta de Jesus. E quanto à segunda vinda é descrita, ela ocorre após o período de tribulação. Então, muito provavelmente, quando você for falar sobre esse assunto, é possível que exista um número maior de pessoas que creiam no pós-tribulacionismo. E de onde vêm essas conjecturas do pré-tribulacionismo e do mesotribulacionismo? Há quem diga que esse pensamento surgiu a partir dos pentecostais americanos. E é um pensamento que fica difícil conciliá-lo com a Bíblia. Por quê? Porque aqueles que não querem passar ou imaginam que não vão passar pela tribulação, eles deixam muito claro e evidente de que não estão dispostos a sofrer por Jesus, a sofrer em meio à tribulação. E isso não combina muito com aquilo que está na Bíblia. Por quê? Porque na Bíblia nós percebemos que a igreja de Cristo é uma igreja sofredora, é uma igreja que foi perseguida desde a sua fundação. Você pega, por exemplo, a partir do momento que Jesus é assunto ao céu, você vê Pedro, Tiago, João sendo perseguidos e sofrendo, inclusive, por amor a Jesus, como Tiago, que passou a fio de espada. Você olha, por exemplo, para Paulo escrevendo na sua segunda carta de Timóteo, capítulo 2, verso 3, ele diz: sofre, pois, comigo as aflições como bom soldado de Cristo. Tiago, na sua carta, no capítulo 1, verso 2, diz: meus irmãos, tende por motivo de toda alegria o passardes por várias provações, sabendo que a provação da vossa fé, uma vez confirmada, produz perseverança. Meus amados irmãos e irmãs, a semente do cristianismo foi regada com o sangue dos mártires, dos cristãos, que morreram destroçados por feras, nos espetáculos no Coliseu, nas arenas. Muitos foram cerrados ao meio, foram apedrejados, foram degolados, conforme diz a carta aos Hebreus no capítulo 11, quando fala da galeria dos heróis da fé. Então a igreja de Cristo é uma igreja que precisa estar alerta e ciente de que em algum momento, sim, vão passar por tribulação. A segunda coisa que eu preciso te dizer é que, embora esse assunto desperte tanto interesse, a volta de Jesus, ele por si só, ele está gerando nos últimos tempos muito mais prejuízo ao reino do que algum tipo de avanço. Por quê? Note que há pessoas que gastam horas, dias, enfim, um tempo enorme procurando saber ou entender sobre a volta de Jesus, procurando descobrir a data, mas não se ocupam de se preparar para a volta. E a terceira e última coisa, que eu creio que é a mais importante, é que Jesus, ele não voltará para buscar um povo assustado com a sua volta, mas sim uma igreja fiel ao seu chamado. E qual é o chamado? Mateus capítulo 28, verso 19 nos mostra: ide, portanto, fazei discípulos de todas as nações, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ensinando-os a guardar todas as coisas que vos tenho ordenado. E eis que estou convosco todos os dias até a consumação do século. Essa igreja, ou seja, esse conjunto de discípulos que espera a volta de Jesus, não está preocupada ou preocupado, nem ocupado em saber o dia e nem a hora ou como ele virá. Por quê? Porque essas pessoas já estão com Jesus. Veja, ele disse: e eis que estou convosco todos os dias até a consumação do século. Veja bem, eu não quero aqui criticar aqueles que vivem estudando, especulando, etc. Mas eu quero fazer uma pergunta. Você que se interessa tanto pela volta de Jesus, você tem cumprido a missão que ele deixou? Se você tem cumprido, descanse nessa promessa. Ele virá, e para os que aguardam com fidelidade,
ele virá como uma emocionante e maravilhosa surpresa. Como aquela pessoa que nós amamos e quando menos esperamos, ela que estava talvez distante, aparece nos fazendo uma surpresa. Veja, pense por exemplo numa noiva, a qual o seu noivo saiu para uma viagem e não disse quando voltaria ou estabeleceu uma data muito distante. Aquela noiva, se ela tem sido infiel, se ela não tem andado na linha, ela precisa ficar alerta, ela precisa ficar talvez até assustada, preocupada, para que não seja apanhada desprevenida. Mas se essa noiva é uma noiva que ama o seu noivo, que é uma noiva íntegra, fiel e devotada ao noivo, quando ele voltar, ainda que ele chegue de surpresa pela madrugada como um ladrão, essa noiva, ela se alegrará com a volta dele. Ela pode dormir tranquila, porque mesmo que ele chegue no meio da madrugada, no meio da noite, a sua chegada para ela será motivo de grande alegria e regozijo. Então, descanse na esperança de que ele voltará. E aqueles que fizeram o que ele ordenou não precisam se preocupar.